Aí galera, as duas salvas aí, ó, com sucesso. Consegui fazer um resgate dela. Tá aqui, ó, duas serpentezinhas. Se trata da famosa caça de burro, só que na fase adulta. Olha a coloração do bicho. Que bicho top. Tá vendo? Ó. Eu peço a vocês, não bota a mão no animal sem conhecimento, certo? Aqui, como eu já tenho o costume de fazer o manejo, pego o animal e devolvo ele à natureza aqui, ó. Soltar aqui, ela vai embora. A outra também. Aqui, ó. Mais outra. Solta aí. Vou colocar aqui. Aí. Pronto. Olha lá. Vai indo embora. É isso aí, galera. Mais um resgate bem sucedido. Agradeço aí nosso amigo Jailson aí que tava aí na assistência. Valeu, valeu. Obrigado, meu pai. Nosso amigo Ronaldo aí também. Acompanhando aqui o resgate, certo? É isso aí.